Salve, professor de Capaz do Senhor. Chegamos ao final da nossa lição. Já estamos hoje na lição de número 13. Última lição. Semana que vem já vai ser ano novo. Antes da gente começar, gostaria de agradecer cada um de vocês que tem nos acompanhado, tem compartilhado, comentado, tem deixado o like. Isso tem sido de bênção. Tem ajudado o crescimento do nosso canal aqui da igreja. Tem sido muito bom e eu agradeço a cada um de vocês que também me seguem lá no Instagram, porque vocês falam comigo, me incentivam. No tempo que eu viajei, diziam, tia, tô com saudade. Então, é gratificante, é muito bom e eu quero agradecer a cada um de vocês, tá certo? Agora, de fato, vamos para nossa lição. Como vocês sabem, lição 13, última lição, semana que vem já é ano novo. Meu Deus, como passou rápido. E aí, a gente tem que fazer algo especial. A gente sempre faz no encerramento de trimestre, a gente diz, vamos fazer uma festinha, vamos fazer um bolo, vamos fazer alguma coisa para nossas crianças. Então, agora mais do que nunca, final de ano. Ah, tia Val, eu não vou fazer não. Porque os meus alunos viajam quase todos, fica dois, três. Nem sei se vão vir. Deixa eu te contar uma coisa. Cada um desses alunos é especial. Cada um deles, independente de vir um, dois, três, eles são especiais. Você tem que preparar a tua aula pensando naquele aluno. Porque Jesus deu a vida por todos. Não foi só por aquele que está viajando, aquele que tem dinheiro, aquele... Não. Talvez este que vem aqui para a tua sala nunca tenha tido uma festinha de aniversário. Talvez ele seja mais necessitado. Ou então você vai dizer assim para mim, tia, eu não tenho condições de fazer essa festa. Só sabe Deus e eu a situação que eu tô passando na minha casa. Então, se for pouco aluno, compra só um bolinho daquele bolinho balduco, leva pra ele, faz um negocinho diferente só nesse dia, é final de ano. Geralmente os meninos ganham presente de Natal, talvez o teu aluno não tenha ganhado, ele vai se sentir especial. E aí se você disser, tia, eu ainda assim não posso. Vamos conversar com a tia da outra sala, vamos ver se dá pra juntar as duas salinhas e fazer alguma coisa, um bolo de massa pronta. Um leite condensado só e granulado, vai dar certo. Eu tenho certeza que esses alunos vão ficar felizes e que vão se sentir especiais, tá bom? Então bora lá. O título da lição de hoje é Louve a Deus, o Senhor. A nossa leitura bíblica é o Salmo 150, do 1 ao 6. No espaço para os alvos, ensinar às crianças que o autêntico louvor a Deus não envolve apenas palavras e cânticos, mas a nossa vida integral. A nossa vida integral é tudo. É a minha ida para a escola, é o que eu falo, as músicas que eu escuto, tudo que eu faço na minha vida tem que glorificar o nome do Senhor. E aí essa festinha que eu tô dizendo para vocês fazerem, nem vocês pensem que é para as crianças, não. Tudo que você fizer é para o Senhor e vai ter recompensa. Então bora lá. No espaço da professora diz o seguinte. Quais as razões você teria para louvar a Deus? Vamos à igreja, ouvimos hinos, apreciamos corais. Tudo isso tem apenas uma finalidade. Exaltar e glorificar o Altíssimo por tudo que Ele é, em primeiro lugar. E por tudo que Ele tem feito por nós, em sua infinita misericórdia. Você já imaginou tudo que Deus faz por você todos os dias? Assim, a gente, eu vou falar assim de livramento. Tem livramento que a gente vê e os que a gente não vê. E aí você vai dizer assim, ah, Deus não faz nada por mim não. E Ele não mandou Jesus para morrer na cruz por você? Foi por você. O sacrifício de Jesus foi por você. Você não teria como chegar ao céu sem Jesus. Então, nós temos muitos motivos para agradecer. Se você ainda não parou para pensar, você acha que não tem nada para agradecer na sua vida, pelo menos agradeça a sua vida. Agradeça o que Jesus fez por você. Porque sem Ele, você não teria acesso a Deus. Você não poderia ir para o céu. Tá bom? Vamos lá. Além de tudo isso, Ele vai falar aqui, né? Ele providenciou Jesus para nossa eterna redenção. São inúmeras as razões para louvarmos o Senhor. Então, assim, se você não lembrar de nenhuma, lembra de Jesus? Que Ele fez algo que ninguém poderia fazer por mim, por você. Bora lá? Espaço e convivência. As crianças aprendem o tempo todo quando falamos, mas principalmente quando agimos. A gente costuma ouvir um exemplo que diz assim, a palavra convence, mas o exemplo
arrasta. Então, não adianta um pai dizer assim, não fume se o pai tá fumando, porque quando aquela criança crescer, for adolescente, ele, em algum momento de revolta, ele vai querer experimentar. Então, a palavra, ela convence, mas o exemplo, ele arrasta. Então, tentem ser exemplo dentro da salinha de vocês. Às vezes, é o único momento na semana inteira que eles vão ter contato com alguém crente, com alguém que serve Jesus. Então, seja exemplo para eles dizerem: Meu Deus, como é bom estar ali, Senhor. Como é bom. Eu sinto paz ali. A pessoa não grita comigo, não me bate. Eu quero ir para ali todos os dias, mas só tem no domingo. Que eles anseiem, que eles tenham vontade de estar no domingo com você. Tá bom? Então, sejam exemplos. No espaço do louvor, como sempre, eu não conheço o hino, então eu deixei um aqui de Diante do Trono, Crianças Diante do Trono. Pode ser que não seja do seu tempo, mas é do meu. Então eu conheço, e aí se você ouvir, é bem facinho a melodia, pode ser que você aprenda. E no PDF tem a letra, eu deixei para vocês. Muito obrigado, muito obrigado. É importante saber agradecer a quem me fez bem, a quem me abençoou, quem esteve comigo na hora da alegria e da dor. Aí ele fala: Meu Deus, sempre me abençoou, não sei o que. Tem outros pedacinhos. Você pode cantar um corinho que os teus menininhos já saibam, porque esse aqui na verdade não é nenhum corinho. Dá para cantar só esse pedaço para eles dizerem muito obrigado, mas dá para vocês cantarem um corinho que eles já sabem e deixar esse aqui tocando quando eles forem fazer a tarefinha. E aí, se você estiver assistindo e tiver um corinho aí que sirva de agradecimento, de gratidão, um corinho infantil, você pode escrever aí no comentário para poder ajudar o pessoal. Porque eu, por exemplo, quando estou assistindo um vídeo, eu fico lendo os comentários. Pode ser que mais alguém faça isso também e aí você já vai estar ajudando alguém. Espaço de reflexão. Embora o livro de Salmos tenha servido principalmente como hinário de Israel, sua mensagem não se limita aos judeus. Será que você nunca leu um salmo que tocou no teu coração? Você é judeu? Não é? Então não se limita apenas aos judeus. É para toda a humanidade. Deus merece a adoração constante de todas as criaturas. Não importa o local de adoração, nem a maneira de adorar. Os salmos convidam todas as pessoas de todos os lugares a honrarem o Senhor, o Deus que lhes criou. E aí, o nosso versículo-chave de hoje está aqui. Tia, que feio que a senhora fez hoje! Calma, calma. Eu trouxe esse aqui de propósito. Infelizmente, amassou no caminho. Ele não estava amassadinho assim, não, estava bem esticadinho. Foi para fazer um exemplo para vocês. Isso aqui era uma sacola de presente, ó. Tá vendo? É a metade da sacola. Porque aí você pode dizer assim: Ah, eu não tenho dinheiro para comprar cola 7, cartolina dupla face, esses papéis coloridos. Gente, o que você tem na sua casa serve, você pode usar. Então eu peguei metade da sacola e escrevi. Esse amassado aqui não tava, tá bom? Era só o amassado da sacola. E aí escrevi com minha letra. Tia Val, sua letra é feia. Eu sinto muito, mas dá pra entender. Os pequenininhos não sabem ler, então isso aqui vai ser mais pra que eu me guie. Ou então, no caso, pra vocês se guiarem, se vocês quiserem fazer assim. Então, eu imprimi algumas coisas e tá no PDF de vocês, porque ele diz assim: Todos os seres vivos louvem o Senhor. Aleluia! Salmo 150, o 6. Então, não sei se dá pra ver, mas tem uns contorninhos aqui. E esse contorno é justamente para encaixar os bonequinhos que eu imprimi. O que é que acontece? Eu queria imprimir em adesivo, mas eu não tive tempo de ir na cidade, final de ano, nessa correria. Aí não dá tempo. E aí eu imprimi em papel normal mesmo e colei dupla face. E aí você pode ser que você não tenha papel adesivo. Você não tem papel adesivo. Então dá para fazer com dupla face, sem nenhum problema. Então, bora lá? Crianças! Todos os seres vivos têm que louvar o Senhor! Todos os seres vivos louvem o Senhor! Aí, para eles dizerem aleluia, eles vão dizer aleluia! A borboleta, ela é um ser vivo? Ela é um ser vivo. Então, a borboleta tem que louvar o Senhor.
Ó, por isso que eu deixei a marcação, para eu saber onde eu vou colocar, para não ficar em cima das letras. E até porque eu fiz primeiro a marcação para depois escrever. Ai, crianças! Os passarinhos são seres vivos? São seres vivos. Eles têm que louvar o Senhor. Aí vocês têm que dizer agora aleluia. Aleluia, muito bem. Crianças, as flores são seres vivos. Elas nascem, crescem, se reproduzem, depois elas morrem. Então são seres vivos. Elas louvam a Deus, têm que louvar. Então bora lá. Todos os seres vivos louvem ao Senhor. Aleluia. Ó, dupla face. Vendo? As flores vão ficar aqui. E aí eu imprimi também um menininho, uma menininha e um cachorrinho e um gatinho. Então ficaria assim, ó. Ficaria bonitinho, tá vendo? Eu não vou colar o resto porque vocês já entenderam a didática. E aí, esse aqui é pra gente fazer igual da lição, tá bom? Você pode fazer esse e em seguida fazer igual da lição. Ele pede para que a gente faça uma corrente de papel. Tia, é muito difícil. Calma, não é. A gente vai pegar, deixa eu ver aqui, esse. Um papel. Você vê um tamanho que dê para você passar o seu braço também. E aí você vai colocar o papel aqui, ó. O meu eu fiz mais ou menos com dois, três dedos. Não teve uma medida certa. E aí, grampeia aqui. Ó, já aumentei a minha. Agora vou botar o laranja. Ô, tia, eu não tô com dinheiro pra comprar esse papel colorido, não. Você não precisa fazer colorido. E isso daqui foi tudo retalho. Tudo papel que sobrou de alguma coisa. Esse laranja aqui, todos os laranjas ainda foi dessa bolsa aqui. E por aí vai. E aí ele pede pra que a gente coloque nas crianças as correntes. E aí você faz bem maior. Ou então você faz menorzinho com cinco, seis pra cada aluno seu. E aí ele diz pra gente que Paulo e Silas estavam na prisão e eles estavam presos, encarcerados, não podiam fazer nada. Mas enquanto eles louvavam a Deus, e aí você vai louvar com suas crianças, algum hino conhecido, pode ser até o muito obrigada, é importante saber agradecer, você vai pedir para que eles façam forças para quebrar as correntes. E aí eles vão quebrar as correntes e vão ser soltos. E é essa a didática que a nossa lição preparou pra gente. Eu achei interessante. E essa aqui também dá pra eles entenderem. Tá bom? Repito o versículo algumas vezes, falo de Paulo e Silas. Mesmo machucados, mesmo apanhando, eles não esqueceram do Pai do Céu. E quando começaram a louvar e cantar, eles começaram a ficar alegres. Porque o louvor, ele nos ajuda. Ele faz com que a gente fique alegre. Então, bora lá, vamos contar a história de Davi. Então, nós temos, como sempre, aqui os visuais da CPAD. A gente vai dizer que Davi, ele louvava, ele tocava harpa, ele louvava hinos a Deus. Alguns salmos são escritos por Davi. E vamos mostrar que hoje tem outros instrumentos, não tem só harpa. Mas aí você não tem o visual da CPAD? Não se preocupa, a gente tem outras opções para vocês. Eu trouxe aqui um Davi, que eu acho ele muito fofo, muito lindo. Não sei se você já sabia, mas o Davi, ele é ruivo. Tem versículo que diz que ele é ruivo. Então, sempre que vou fazer Davi, eu tento fazer ele com cabelinho laranja. Esse aqui tem até sardinhas. E aí, Davi cuidava das ovelhas do papai. E lá, enquanto ele estava cuidando das ovelhas, ele ficava tocando harpa. Ele tocava harpa. As ovelhas ficavam quietinhas ouvindo. Porque Davi, ele louvava ao Senhor. E é essa história que você vai contar. Não tem muita coisa, não. Aí você vai dizer que não tem não tem como fazer esse molde, tia. Olha, essa ovelha é bem simples, tá? Ela é só papelão. Eu não fiz nem acabamento nela. Ela é papelão. Aqui tem velcro pra ela poder ficar em pé. Pintei aqui com guache e colei algodão. Então dá pra fazer, fica muito fofo. Fiz um molde para vocês no PDF da harpa. É menor que o meu, é menor que o meu. Mas já é um molde para vocês fazerem que nem essa, tá bom? E deixei também os visuais da história para você. No caso, Davi tocando a harpa, que nem a gente tinha ali.
a harpa, que era o instrumento de Davi, e aqui os instrumentos que a gente tem hoje. Então, se você não tiver os visuais da CPAD, você pode imprimir os visuais que eu deixei pra você no PDF, tá certo? Não tem problema, você não vai deixar de contar a história por isso. E aí, como eu te disse, última aula, né? Última aula do ano. Faça festinha. Aproveita que a gente já contou essa história na lição 6. Então, eles já estão sabendo mais ou menos dessa história. Eles vão repetir muito rápido, vão falar muito rápido das ovelhinhas. Então, você aproveita que vai ter um tempo bem curto da mensagem, da história. Faz a tarefinha bem rápido, vai comemorar com eles, chama eles pro ano que vem tá aqui com vocês. Olha, vem ano que vem, olha. Semana que vem, a lição nova vai ser tão boa. E isso aí, eu já estou me despedindo dizendo pra vocês. Semana que vem, lição nova. E vai ser muito bom, a gente vai continuar gravando pra vocês. Então, venham, apareçam, compareçam. Continuem deixando like. Colocando aí comentários no vídeo, compartilhando e nos abençoando assim a chegar em mais pessoas, tá bom? Que Deus te abençoe e espero que isso aqui tenha te ajudado, tenha dado alguma luz aí na sua cabeça. E que Deus te abençoe, tenha uma boa aula, até a próxima! Que o conhecimento é capaz de mudar a vida de quem lê, a gente já sabe. E que livro você pode comprar em qualquer livraria. Mas nós transformamos 100% do nosso lucro em mudança de vidas através da ação social, evangelismo e missões. Ao adquirir qualquer um de nossos produtos, seja presencial ou à distância, você está investindo em alguém. Na próxima vez que você for comprar livros ou artigos evangélicos, não vá em qualquer lugar. Vá na Livraria Arca Missionária. Uma nova história começa quando você compra aqui. Agora você pode fazer a sua contribuição através do Pix. Uma operação rápida, segura e sem custos. Abra o aplicativo do seu banco, clique na opção Pix e em seguida vá na opção Transferência. Depois é só digitar nossa chave Pix, que pode ser o nosso CNPJ. 11 120 490 0001 86. Nosso e-mail contribua@eadalp.org.br ou nosso celular, 81 98883 2755. Verifique se a contribuição é para a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Abreu Lima, Pernambuco. Confirme a transferência e depois siga o procedimento do seu banco. Anote nossas chaves Pix para não esquecer. CNPJ 11 120 490 0001 86. E-mail contribua@iadalp.org.br. Celular 81 98883 2755. Você está contribuindo para o crescimento da obra de Deus.